Olá pessoal, beleza? Tudo bem? Vamos lá? Pessoal, esse vídeo hoje, vou falar para vocês. Vai preparando aqui preparando o caldo para fazer a massa da coxinha, tá? Então vamos iniciar, pessoal. Aliguei o fogo. Fogo baixo, tá? Para ser saldo não, hein? Mas vamos iniciar aqui com a manteiga, tá? Essa manteiga aqui é boa, eu gosto de usar ela. Tá vendo? É uma excelente manteiga para você fazer isso. Aqui, pessoal, geralmente eu uso 4 colheres assim, de manteiga, tá? 4 colheres de manteiga eu uso. Ó, tá vendo? Foi 2, 3, e a colher bem cheia, pessoal. 4. Agora a gente vamos fazer o quê, pessoal? Outra coisa aqui, tá? Isso aqui é uma cebola ralada, tá? Ó, como é que fica? Eu uso também já no caldo para fazer a massa da coxinha. Então, como vocês podem ver aí, dá para você ver aqui, né? Vamos que vamos. Agora vem aqui, pessoal, o caldo, quatro caldinho quinó, tá? São quatro, tá? Você pode fazer que vai ficar um luxo, pessoal, essa massa da sua coxinha. Pode fazer assim que vai ficar um luxo, tá? São quatro. Agora deixa eu temperar aqui, ó. Caldo de galinha também, ó. Em pó. São dois saquinhos. Ó, despejando, dois saquinhos. Tá? Despejei. Parece que no lixo. Volto para aqui, pessoal. Dou uma mexidinha. A gente vai mexendo ela para derreter. Para derreter a manteiga. Tá certo? Rapidinho derrete, pessoal. Não demora muito não. Qualquer coisa eu dou um pause no vídeo para voltar. Não vou precisar fazer isso, tá? Agora a gente vê, pessoal, um pulo do gato. Como se diz? Isso aqui é corante. Cororal, como se chama, né? Eu uso, pessoal, tá? Eu uso uma quantidade razoável. Vamos botar assim uma colherzinha de xícara de café, tá? Vou tomar um pouquinho. Vai ficar um. Vocês vão ver como é que tá ficando. Daí dá pra ver, né? Olha só. Tá vendo? O resultado tá ficando excelente. Pronto. Aqui já foi. Vou guardar esse tempero aqui. Preparando o caldo para fazer a massa de coxinha. Pode fazer essa massa que é excelente resultado, pessoal. Tá? Não vale de agradar ninguém. Pode fazer e dá certo. Fica excelente. Vou botar só mais um pouquinho para dar um churrinho. Olha, eu faço coxinha. Tá? Não sobra nenhuma, pessoal. As pessoas compra tudo. Tá? A gente tem uma pequena de uma lanchonete aqui no sítio, chama Piabuçu. Então, a gente vende bem, tá? Vende bem. Graças a Deus, nossa coxinha aqui é um luxo. Agora a gente vê, pessoal, com a água. A gente usa para esse aqui 1 litro de água, tá? Só acabar de derreter a manteiga aqui para mim colocar um litro de água, certo? Aqui 1 litro de água, tá? Um litro de água. Agora a gente vem, pessoal, com mais um ingrediente. Ó, meio litro de leite. Eu boto assim que eu já tenho uma base, tá? Eu sei onde é que vai dar aqui. Beleza? Já foi meio litro de leite. Agora a gente vem só com uma pitadinha de sal. Por quê?
só para dar aquele tom especial na massa. Agora, pessoal, vou esperar ferver isso aqui. Aí a gente volta daqui a pouco, beleza? Vamos lá. Pessoal, a farinha que eu uso é essa aqui, ó. Tá? Farinha de trigo. Agora estou esperando aqui ferver. É para a gente acabar de preparar a massa, tá? E encerrar o vídeo, beleza? Vamos que vamos, hein? Vamos lá, pessoal. Voltando o vídeo aqui. Vamos iniciar aqui agora, tá? A colocação da farinha. Vamos lá. Eu faço duas etapas, pessoal. Coloco a metade, ó. Vocês podem ver. Aí o que eu faço aqui? Deixa eu pegar um pano aqui, tá? Aí eu mexo. Tá vendo? Vou só mexendo. Dá pra vocês verem direitinho aí, não dá? Ó. Eu mexo ela. Por muito tempo não, pouco tempo. Como vocês podem ver no vídeo aí. Aí eu coloco o restante. Tá vendo? É um quilo, eu uso. Para esses ingredientes aí que eu coloquei aí, tá? Você viu 4 colheres de manteiga generosa. Sazon de frango em pó. E 4 trabetes de caldo de galinha. E o corante e uma pitadinha de sal. 1 litro de água. E 1/2 litro de leite. Para 1 quilo de farinha de trigo. Aqui agora a gente vai só mexendo para dar o ponto. Vocês vão ver. Dá o ponto rápido, pessoal. Demora muito não, tá? Eu tive que dar uma paradinha aqui para atender uma pessoa que chegou. Mas foi rápido. Mas vamos lá. Ó. Daqui a pouco dá o ponto. Eu vou falar para vocês qual é a melhor hora de tirar a massa. Tá? E pra mim dá certo. Uma é quando tá descolando do fundo da panela. E a outra você aperta aqui. Ela não vem assim, é no seu dedo. Ela não vem. Quando você aperta aqui, ela vem, tá vendo? Ela não, você apertou aqui, ela não pode vir nada. Vocês vão ver. Porque isso aqui é tá cozinhando a massa. E tá secando a água que ficou nela. Mas esse ponto aqui é um ponto rápido, pessoal. De verdade. Pega o ventilador aí depois. Então, esse aqui é um ponto rápido que a gente consegue manusear a farinha aqui. Excelente. Pega o ventilador aí. Vamos lá. Tá perto. É mais ou menos aqui uns de 3 a 4 minutos você mexendo essa massa para ela ficar no ponto ideal. Ela tá começando a soltar no fundo da panela. Ó. Mas eu não quero ela agora não. Eu só quero ela quando eu apertar aqui. E não vi massa nenhuma. Enquanto isso eu tô mexendo. Liga. Enquanto isso, ó. Liga pra mim aqui. Enquanto isso, tá vendo aqui, né, pessoal? Cozinhando a massa ainda. Ó. Daqui a pouco dá o ponto dela. Ó, tá começando, ó. Não vindo dentro, tá vendo? Ó, aqui, ó. Ó, se aperta, não vem nada. Aqui, ó. Vendo? Não tá vindo. Então deixa aqui só mais agora. Aqui, mais uns 30 segundinhos quando eu faço isso. Vou mostrar para vocês aqui. Eu já vou desligar o fogo. Fazer mais uma vez. Para não vir no dedo. Tá vendo? Não vem nada. Tá vendo? Ó, ó. Não vem nada no dedo. Tá vendo? O dedo, ó. Aperta a massa aqui, ó. Limpinho. Isso aqui a massa já tá no ponto. Tá? Desliguei o fogo. Deixa aqui por. Só para. Ó. Sai, tá saindo o fundo da panela. Vocês podem ver. E o ponto da massa é esse aqui, pessoal. Apertou, não vem nada no dedo. Apertou, não vem nada, tá? É isso aí, ó. Bota o dedo aqui pequenininha também. Apertou, ó. Tá vendo? Ó, não vem nada. Beleza? Então é isso aí. Vou encerrar o vídeo aqui um pouquinho e volto já, tá?
Eu vou tirar essa massa aqui e botar numa bancada.